Bom dia, net espectadores do Brasil, bom dia, net espectadores de todas as Américas, telespectadores, este é o programa Violão em Vida e essa é a sua Orkut TV. Aqui você pode interagir, nos envie a sua mensagem. Estamos ao vivo todos os sábados a partir das 10 horas, das 10 às 10h50. Agora, a partir do dia 16, das 10 às 10h50. Sábado que vem, o programa Violão e Vida será realizado das 10 horas da manhã às 10h50. E sábado que vem nós teremos um convidado especial, um dos maiores violonistas do mundo estará aqui sábado, dia 16 de fevereiro. Hoje é dia 9 e sábado que vem nós teremos o violonista Robson Miguel, como eu já falei, um dos maiores violonistas do mundo, estará participando do programa Violão em Vida, aqui pela TV Orkut. Quando fala dele, mas pouca gente no Brasil já comprou um disco de Robson Miguel, capixaba, parceiro de Paco de Lucia, que está passando férias em Franca, interior de São Paulo. Ele tem 22 discos gravados, já escreveu 28 livros sobre música. É o inventor de uma régua para escrever as notas. Fundou e rege uma orquestra com 72 músicos em Madrid. Mesmo assim, o capixaba Robson Miguel continua desconhecido no Brasil. Quando fez o primeiro concerto na Europa, em 85, estava desempregado. Será que quando cruzei o oceano em Espanha, eu pensava em apresentar a televisão de Espanha, aquele programa de música clássica, de Bach, Beethoven? Mas, de repente, a surpresa foi que eles disseram, não, não queremos ouvir essas coisas em terra de Bach, Beethoven, queremos ouvir o que tem do lado de lá. Opção, né? Juro. Robson já tocou ao lado de violonistas como Paco de Lucia, Aldi Meola e Joe Pass. A crítica afirma que ele é um dos 10 melhores do mundo. Robson fez escola, uma das maiores da Espanha. Boa noite para você e até amanhã.